Já tô indo embora, cachorro. Já tô indo embora. Deixa eu ir embora. Já tô indo embora. Eu já tô indo embora, cachorrinho. Já tô indo embora. Tchau, vai com Deus. Hashtag canal 1, 2, 3. Novinha vem no pau. 1, 2, 3. Ah, meu rima. Não, isso aí não avança não. Que avança lá no nosso rua. Bora passar, bora tentar os cachorros. Bora de novo, bora de novo. Agora relaxa. Grau de novo, eu vou dar um grau na frente do cachorro, na frente do cachorro. Cachorro tá... Grau, ó. É grau, cachorrinho. Bora passar agora. Menina louca, vou chamando sua rabetão. Que? Salve, Jorge. Tá falando do seu canal lá em cima. Nós tava lá no posto. Lá de... Tá vendo não? Tá no flash? Tá gravando não tá minha gravando. rola aqui. É? Tá gravando. Você trouxe, ô seu bobagem? Não, mano. Fala aí, galera. Hã? Olha lá o Igor lá. Olha lá o Igor. Qual é o nome do canal? Você e o Eric? Não são bosta. Mão do grau. Mão do grau? Como é que é o nome? Pode pá. Mão do grau. Vai lá e se inscreva. Mão do grau, hein, galera? Entra Olha aí. o tamanho da teta dele. Falou. Fala aí pra mim. Não, moço. Tá ralado já o tanto. Tortei ele. Eu caí. Vou ralar demais. Aí. Hã? Dá um grau. Não, moço. Já dei de grau demais. O caixa tá avançando em nós. Deixa eu dar uma raladinha, hein? Não, moço. Bora, mano. Já vai vazar. É sério? Dá uma ralada aí. Não, mano. Não, mano. Solta isso aí. Fuja. Só dá uma raladinha e volta. Depois, mano. Depois você vai lá ver. Sábado agora tem rolê, hein? Quem? Quem vai? Eu. Não, sábado eu não tô aqui. Sábado rolezinho demais. Eu vou gravar. Você chama eu lá em casa, doido. Ô, sábado, amanhã eu não vou. Hã? Eita, filho, eu esqueci. E aquele amortecedor ali, filho? Aí, ué. Falou, cuzão. Bora. Não, mano. Bora, mano. Duro, mano. Aqui não. Não, mano. Ô, é picado o bagulho. Ó, o gás! Ó, o gás! E aí, Carlos? E aí, tá gravando? Tá gravando, caralho! Gravando o quê? Pau no cu. Tá no flash. Então tá gravando pau no cu. Vou viajar hoje. Tá? 4 horas. Vai andar aí. Gemido não. Pai? Olha lá os moleques jogando trem. Sua mãe voltou? Seus moleques atentados. Bora lá, bora lá. A Tileza tá lá. Que foi, ó? Que foi? A Tileza tá lá. Tileza. E aí, seus loucos da cabeça, como vocês estão? Eu tô de boa, mano. Vocês estão, seus loucos da cabeça.
Seu cu. Eu vou ralar? Não vou ralar, não. Cadê o Marquinhos do Grau? Já divulguei um monte de vezes, 3 vídeos meus. Você não grava? Não rouba, não. Aqui lá. Não, cala a boca. Se tivesse. Tá caindo. Já? Você tá com 8 anos, moleque. Bora, vai, aqui reto. Bora, moço. Vai. Bora aqui, ó. Ué, por que você não pode ir? O gás, tum. Bora lá na tia. O neguinho quer postar racha. Racha comigo, é pau. Vai. Você se arrependeu de ter nascido. Você me fecha, bora, moço. Marcos! Ô, Marcos! O gordinho tá lá, mano. Mano, o gordinho tá lá, mano. Ficou com o gordinho. Salve, novinho. Ui, caralho. Mano, ô, Marcos. Você viu o gordinho? Por isso que eu voltei. Não, moço, tá com medo de quê, moço? Tem que ter medo de homem, não. Vocês mexem com quem? Quem tá com medão? O Igor que falou bosta. Tá lá. Ô! Tchau, Ô! Bora. Bora. Não é dele, não. Duas é do Eric e uma é dele. A preta? A preta é dele, é de macho. Tem nada a ver, mano. Você acha que não fura pneu? Fura não. Carro de vidro fura pneu não. Comente aí se carro de vidro fura pneu ou não fura. Tá gravando? Vou já parar, mano. Tá bom de vídeo. Minha memória vai acabar e tal. Bora lá pra casa comer lá. Ah, sua mãe tá lá, né? Agora eu faço comida. Ô, Jaraim. Mal chegou ontem de viagem, já vai viajar de novo. Por que ele viaja tanto assim? Transando com as mulheres, né, filho? Nunca conheci minha avó, né? Quer dizer, meu avô. Aí eu viajo, não, piada não. Porque a avó do meu pai, sabe, minha bisavó? Então, onde ela falou bem assim. Um dia meu pai falou bem assim. Meu pai falou, vovó, cara, o que tem pra comer hoje? Ela falou, aí o meu pai falou, sabe de quê? É no teu cu. Aí o meu filho falou, vovó, o que tem pra comer? Pra dar tua rola. Ai, mano. Quais são os signos? É, transariano. Não, é sério. Bicicleteira. Não, tô falando. Ah, vai tomar no cu. Você nasceu? Eu nasci no dia que minha mãe me pariu. Não, um mês. Ah, mas sei não. Setembro, você tá olhando, doido? Foi. Setembro. Tem que ter aniversário desse ano? Fez. Dia 18. Dia 18? Então, você tem esse mês. Foi, trouxa. Não sei qual é o seu. Ô! Igual é aquário.
o meu negócio, tipo assim, nós tá vendo no Facebook o dia. Não, o mês que é seu aniversário, tipo, seu mês é agosto. Aí, tipo, a música do seu mês que lançou foi Rabetão. A nossa, de setembro, sabe qual que foi? A minha de setembro? É, fazer falta. Tendo que se ele viu. A minha foi Rabetão. Eu acho que foi, não sei qual que é a sua. Vou pesquisar lá. As músicas mais melhores, né? Não, música lançada em mês. Cada música que lançaram em mês. Aí vou mostrar os meses lá. Janeiro, fevereiro, até Uhum. Seu celular carregou? o meu pai tá carregando aí, deixa eu vou colocar o meu. Ah, cara folgado, moço. Ou acho que eu vou gravar vídeo lá com a minha bike. Bora lá pra casa, moço. Nós dois gravar. Não posso, moço. Eu vou pra casa comer. Depois de comer, né, filho? Depois de comer. Você sobe lá, que eu não sei a hora. Depois de comer, depois de comer. Falou. Ó, o cachorro. Bora, Lelê. Bora, Lelê. É, bora, Lelê. Então é isso, rapaziada. Mãe!